Muito bem, trailerandos, cadê a luz? Cadê a luz? Estamos indo em direção ao Capuba, Camping Capuba, onde vai começar a viagem para a Bahia. Paramos aqui no Graal, Clube dos 500, na Dutra, para um almo-lanche. Deve ser o que? Umas, sei lá, 3 da tarde, talvez, por aí, não sei. E é isso aí, bem legal. Ganhamos um desconto no pão, aquele pão de semolina, uma delícia. O pão tinha acabado de sair. 5 conto pagamos, ele custa uns 15. Não que valha 15, mas pagamos o preço. Preço justo, preço justo. E abastecemos. Que mais? Ganhei um café expresso, só na fachola aqui. Aí viemos pra cá, fizemos um lanchão, a Diana tava acabando de fechar. E vamos seguir a estrada. Bora, bora, bora. Treinados, como vocês viram, estamos com visitas. Paramos aqui no posto Quatro Irmãos para um pernoite. Olha lá, Quatro Irmãos, restaurante. Vamos dormir aqui e vamos prosseguir viagem amanhã. E é isso, certo? A tarde está caindo, o dia terminando, e assim vamos. Cansado pra caramba, mas feliz. E vamos que vamos. Daqui a pouco eu mostro um pouquinho mais do trailer por dentro pra vocês. Agora falar oi pros meus compadres. Né? Né? Tudo bem com vocês? Chegamos finalmente. Aí, ó, olha lá atrás, olha lá atrás, olha lá atrás. Onde? Capuba! Estamos aqui no Espírito Santo. A gente não mostrou muito pra vocês a estrada, porque é sempre chato ficar naquela cena de estrada e tal, só rapidinho pra vocês saberem. A gente chegou aqui no Capuba Camping, que é muito legal, e a gente vai mostrar pra vocês o camping, vai mostrar pra vocês o dia a dia aqui. Vocês vão curtir pra caramba, recomendo. Venham pro Espírito Santo. Pé na areia, abre o portãozinho, você tá na praia, que delícia! Muito legal, vamos mostrar? Vambora, vamos? Vambora, vem. Então olha aqui uma área super sombreada, bem legal. Aqui tem uns mensalistas, aqui tem o showroom, porque o Felipe e o Fabrício, eles são representantes da Itu Trailer Imports, ou seja, eles vendem os trailers Winnebago e Jayco aqui. Então tem também manutenção. Se você tiver aí pela estrada e tiver no Espírito Santo, tiver um Jayco Winnebago, você pode parar aqui, vai ser super bem atendido. E a gente vai mostrar agora o espaço do camping de uma maneira geral aí pra vocês. Mas olha, muito gostoso, né, Diana? Nossa, delícia! Super aconchegante, super sombreado, tá bem legal. E o pessoal super atencioso, né? Isso. Nossa, você chega aqui, só falta de pegar no colo. Se você for leve, é capaz de pegar. Eu já sou meio pesado, eles não pegaram. Então aqui ficam algumas vagas, por enquanto não está ocupada. A
ali fica alguns trailers também. Ali tem uma área de convivência. E do lado de lá, vou mostrar, tem umas vagas de mensalistas, assim como aqui também. Ali tem outras, tem chalé, se você quiser trazer, de repente o pessoal fala assim, ah, eu vou com o meu trailer, quero levar meu cunhado e vou deixar ele bem longe. Você pode. Tem área para barraca. Ali, ó, chalés. E as vagas mensalistas pro lado de lá. Então, aqui área de convivência. Toda coberta. Tem mesa, tem um palco ali, se o pessoal toca, quiser fazer uma graça. Às vezes eles fazem, trazem o pessoal aqui. Pia, churrasqueira para emprestar, enfim. Um lugar bem bacana. Tô até eco. Eco! Oh, oh. Ali fica. Vou atravessar. Aqui tem um cantinho para você sentar e curtir. Aqui tem uma pontezinha sobre o riozinho que atravessa o camping. Área de barraca. Aqui tem as áreas dos mensalistas, mas eventualmente tem uma vaga ou outra sobrando aí. Uma emergência qualquer. Ali o chalés. Bem grande aqui, acho que tem umas 18, 20 vagas. Tem uma outra área aqui. Bem amplo, bem amplo. E ali a gente já vai mostrar, atrás aqui tem um portãozinho que vai dar direto na praia. É pé na areia. E aí, Diana? Pensa num lugar legal. Bacana, né? É muito bonito. Muito bom. Super bem localizado. Bem tranquilão. Vagas delimitadas, grandes. Olha lá o portão. Olha lá a praia. Vamos lá? Vamos pra praia, Diana? Aí, galera, só pra vocês conhecerem aqui. Então, quem quiser trazer o cunhado, como eu falei, e deixar longe, tem aqui, ó. A gente tem as suítes pra quatro pessoas. Ó, espação, frigobar. Um belichezinho. Tem um beliche aqui na antessala. Aqui tem uma cama de casal. Banheirinho, bacana. E é isso. Tem um ar-condicionado. Ah, ar-condicionado, porque aqui é calor. A pessoa não. Disso não morre. E outra, né? Você abrir isso aqui, tomar aquela brisa do mar, porque o mar fica ali exatamente na frente, ó. Tá ali o mar, tá aqui a janela. Então você imagina você abrir isso aqui à noite, curtir aquele ventinho, aquela brisa, aquele cheirinho de água salgada, que pelo amor de Deus, só quem curte sabe. O de lá tá aberto. E ainda tem o chalé aqui, ó. Aquele lá são os suítes. Aqui tem o chalé inteiro. Fala, ah, quero mais espaço, quero mais comodidade. Você pode pegar um chalé. Olha que legal, cara. Você passar aquele fim de semana romântico com a patroa. Ó. Frigobar, balcãozinho pra você fazer seu ranguinho. Cama de casal, naquele estilo. Log house. Ah, log house, olha aqui. Belo. Olha o tamanho desse banheiro. Dá pra tomar banho de mais de um aqui, hein? Não quero dizer nada, não, mas de repente rola uma diversão. Bem legal, hein? Isso tudo na beira da praia, né? Quer dizer, Ave Maria. Então, galera, vamos ver o banheiro. Mostrar o feminino porque estão limpando. Olha que grande. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis pias.
Banheiro, tudo limpinho. Né? Tô bom. Chuveiros. Lots. Mais 6 quilos de cara. Caramba. A primeira coisa que a gente tem que fazer é refogar cebola e alho. É, a gente vai. Ele faz a mesma coisa. É, o chefe só fala, né? Quem trabalha. Ele é o cozinheiro, você é a chefe. Ah, ele é o ajudante. É o sous-chefe. Agora o lance da moqueca é cozinhar tudo isso. Não põe água, não põe nada. Faz sal? Faz sal. Faz sal já põe, acabou. Leite de coco. Ainda não, mas tá. Bom dia, trailerados! Estamos aqui amanhecendo no Capuba. Galera dormindinho. Ontem fizemos uma moqueca de moqueca baiana, né? De palmito, banana e ovo. E ensinamos a moçada aí. Depois fizemos juntar prato, foi bem legal. Aí ficamos batendo papo, enfim, vamos dormir tarde. Hoje estamos só na preguiça aqui, o povo está mais na preguiça do que eu, hein? Continuando no camping, né? Comecei a mostrar. E ele tem descarte aqui,